Esse é a propaganda da TIM, gente. Só não vou pintar de azul porque hoje eu pintei de vermelho, ó. Tô todo vermelho nessa porra, tá ligado? E aí, é porque eu tava fazendo a propaganda da Coca-Cola, todo de vermelho, que é piada da TIM do Fábio Porchat, ligando pra Judite falando assim: Judite, Judite, Judite. Já sei, peguei todas essas porra do seu nome, já sei onde você mora, Judite. Aí eu fui e fiz a propaganda assim da TIM. TIM. Fiz. É isso a propaganda, tá ligado? Tá vendo as bolhas aí que tá passando? Bolhas é propaganda da TIM. Vou editar ao vivo, vocês gostaram, né? Vou editar ao vivo aqui, ó. E aí, TIM. Ah, e essa propaganda também é do Big Brother. Então é. TIM Big Brother. TIM e Big Brother. Estão pagando pra fazer a propaganda da TIM e do Big Brother. E é isso. E essa piada que me ensinou foi o Totoro, do Porta dos Fundos. Se não gostou, reclama com ele. Foi ele que me ensinou essa. E é isso, gente. Beijo. Muito obrigado por sua presença. Muito obrigado por ser um dólar. E tchau. Curto vídeo e fico na alma. Muito obrigado a todos. E tchau. Foda-se. Clica no sininho se quiser. Se não quiser, foda-se. Quero que você inscreva no sininho? Quero. Mas se, sabe, se não quiser também, foda-se. Quero que vocês se inscrevam, mas vocês cliquem no sininho. Se não quiser clicar no sininho, foda-se, tá ligado? Não, mas se quiser clicar aí também no sininho, fica legal também, não tem problema. Assim, se quiser, vai. Se não quiser, foda-se. E quer, já curtiu? Você clicou no botão curtir? Não sei se é aqui, não sei se é aqui, não sei se é pra baixo, não sei se é pra cima. O YouTube vive mudando esse negócio aí. Se o YouTube pediu pra você clicar, você clica, tá ligado? Se tem a porra do negócio pra clicar, você tá fazendo, você tá assistindo. Aí você vai e clica. Você pega o. Nem, vocês nem usam mais mouse, né, gente? Que presente volátil que vocês estão usando? O que tem mouse ainda ou é tudo touch, assim, ó, touch? Você toca assim no negócio, o negócio vai. Ou vocês estão naquele holográfico que você só olha e o negócio vai, tá ligado? Qual é o presente volátil que vocês estão? Que eu já falei anteriormente também. Se você pegar qualquer desses vídeos do Vitor Hadman, botar ao contrário e botar quatro vezes menos a velocidade, ou quatro vezes mais rápido também, quem prefere, depende da quantidade de processador cerebral que você botou, quantidade de chip que você botou, tá ligado? Quantidade. Mamilos! Vários mamilos aí pra vocês, tá ligado? E só. Que é tipo mostarda, maionese e só. Beijo, gente. Nem vou falar de novo. Curta o vídeo no canal. Muito obrigado a todos. Tchau. Quem curtiu também curtiu. Quem não curtiu, foda-se, tá ligado? Tô brincando. Curte aí, gente. Curte aí. Curte, se inscreve, balala o sininho e. Não vou ficar falando por que que você vai fazer isso. Você já sabe o que que é, não é? Você não já sabe o que é a porra de escrever os sininhos, sabe? Você não sabe? Então tá, você sabe. Eu não vou ficar explicando aqui não, tá ligado? Se não é mais um minuto de vídeo. Eu sei que você quer ver o próximo vídeo do Vitor Hadman, mas você tá aqui nesse vídeo ainda. E aí é isso que tem pra hoje, tá ligado? Vou até deixar. Tá 4h20 segundos aí que vocês gostam de 4h20 segundos, porque vocês gostam da piada mais que completa, não gostam? Olha essas cores, gente. Beijos. Muito obrigado pela presença. Muito obrigado por vocês darem. Tchau. Você escreveu, tô de olho vocês, tá ligado? Beijo, gente. Tchau, até a próxima. Só deixar da 4h20 aí, porque é um número simbólico. É um número simbólico que aí o ser humano vai depois ficar explicando o quê? Alguém me explica? Alguém me explica o que significa 4h20? Aí o outro vai dizer assim: não, é só um número, é um horário, é um número, é um negócio. Que significa 4h20, sei lá.